Olá, se você quer saber mais sobre as principais doenças osteomusculares do idoso, fique até o final desse vídeo, que a doutora Vanessa Tarazona, fisiatra, médica fisiatra, especialista em dor, vai falar mais sobre isso hoje. Eu sou a doutora Vanessa Tarazona, sou médica fisiatra aqui da Clínica Regenerate, sou formada pelo HC da USP e no canal eu falo sobre reabilitação, dor, distonia e neurofisiologia. E se não quiser perder as novidades, se inscreva no canal e clique no sininho para receber as notificações. Bom, neste vídeo eu vou falar sobre as doenças osteomusculares mais comuns no idoso. E vamos começar com a osteoporose. A osteoporose, então, é uma doença que atinge os ossos, deixa eles mais fracos porque perde aquela massa que compõe o osso, tá? Eles ficam mais fracos e mais fáceis de serem quebrados com traumas muito simples, muito de baixo impacto e até ainda sem trauma. As fraturas por fragilidade são aquelas que acontecem nos pacientes que têm pouco trauma, por exemplo, caída à própria altura, ou traumas menores, ou mesmo sem trauma, e elas são localizadas mais comumente nas vértebras, ou seja, na coluna, no punho e no fêmur, ou seja, no quadril, tá? Mas elas podem acontecer em outros locais, como por exemplo no braço, nas costelas e na pelve, tá? As fraturas, por que que as fraturas são importantes nessa faixa etária? Porque as fraturas causam dor, mas não são dor, mas como incapacidade física. O paciente fica acamado, fica com uma alteração da independência, né? Ele promove a deterioração da qualidade de vida e da expectativa de vida. Principalmente as fraturas de quadril, elas são muito graves, então elas podem aumentar o risco de mortalidade, o risco de incapacidade, o paciente fica mais tempo dependente. 50% dos pacientes que tiveram uma fratura de quadril chegam a ter uma incapacidade de manter uma autonomia ao longo da vida, depois daquela fratura. E vamos dividir então a osteoporose em três grandes grupos, três grandes causas. A osteoporose senil, que é aquela que acontece nos pacientes mais idosos, geralmente acima de 70 anos, nos homens. A osteoporose pós-menopáusica, que é mais comum, que na verdade é nas mulheres que pausaram a menstruação, que teve pausar a menstruação, ou seja, a menopausa. E a secundária, que é por causa de algumas doenças, que causam osteoporose, perda da massa do osso, como doenças no rim, doenças no fígado, com algumas doenças hematológicas. Algumas uso de medicamentos como corticoides, tá? E essa osteoporose, ela é muito alta, não só a osteoporose, mas como a diminuição da densidade mineral óssea, que seria um estágio pré-osteoporótico. Por isso que é muito importante os pacientes fazerem um check-up, ir no médico para avaliar esses fatores de risco para ter osteoporose e para ter diminuição da massa do osso. Quais são esses fatores de risco? Então, primeiro, as mulheres pós-menopáusicas, né? As mulheres que já não estão mais menstruando, tá? Porque quando a gente para de menstruar, diminui os níveis de estrogênio, que é um hormônio que é fundamental para manter a massa óssea, os ossos fortes, né? A idade avançada. Então, ao longo do tempo, a gente acaba perdendo massa óssea, né? A raça ou a etnia, né? Pessoas brancas tendem a ter mais perda óssea, de massa óssea. Baixo peso. Pacientes que têm são muito magrinhos, têm aquela perda de peso, são mais propensos a ter diminuição da massa dos ossos. Imobilização por muito tempo. Então, quem está mais tempo acamado, quem tem um acidente, teve que ficar mais tempo em calma, o paciente que é sedentário tende a ter também diminuição da massa dos ossos, porque o exercício estimula a formação do osso. As pessoas tabagistas, pessoas que fumam, né, que tomam álcool, ingesta de álcool, dieta pobre em cálcio, pessoas que não consumem cálcio suficiente na dieta. História familiar, quem tem familiares,
pessoas na família que têm com história de osteoporose. Quem, o paciente que já teve uma fratura por fragilidade, ou seja, esses pacientes que fraturaram com traumas muito, muito leves, né? E o uso de alguns medicamentos, como por exemplo os corticoides. E então, quando você tem esses riscos, você deve procurar um médico. O que o médico vai fazer? Ele vai fazer uma história detalhada, vai pegar todos os seus dados, colher todos os seus dados e vai conversar bastante com você para ver seus antecedentes e seus hábitos de vida, né? Vai fazer um exame físico também bem detalhado, vai ver seu estado físico geral, vai avaliar sua postura. Pacientes, por exemplo, que já tiveram uma fratura prévia, pode ter aquela corcunda, sabe? Por fraturas nas vértebras, o médico também vai avaliar a força muscular, as atividades que realiza no dia a dia, né? Vai avaliar a postura, a marcha, e vai ver se realmente o paciente tem risco de quedas. O risco de queda aumentado em uma pessoa que tem pouca massa óssea pode levar a fraturas. E por fim, vai solicitar exames laboratoriais específicos, exames de sangue, para ver como está a vitamina D, como está o cálcio, como está o fósforo, etc. E vai até solicitar, se for necessário, raio-x do quadril, da coluna, e pode solicitar um exame mais específico que vê a massa dos ossos, como é a densitometria óssea e a DEXA. Tá? Tem algumas doenças que podem também ocasionar diminuição da massa óssea, doenças gastrointestinais, doenças hematológicas, endocrinológicas, e para isso tem os exames laboratoriais ainda mais específicos, que o médico, se suspeitar, vai solicitar também. Agora, é muito importante a gente saber que, independente do resultado da densitometria óssea, que é aquele exame que mede a massa do osso, ou a DEXA, que é outro tipo, é um raio-x, que não é doloroso, é como se fosse um raio-x, o que é mais específico para ver a massa dos ossos. Independentemente do resultado que der a densitometria, porque ele pode mudar a osteoporose, né? Osteoporose, quando está escrito lá, T-score menor que menos 2.5. Ele pode não dar osteoporose, mas pode dar uma diminuição da massa óssea, diminuição da densidade mineral óssea, que é um resultado entre menos 1 e menos 2.5. Mesmo assim, se o paciente tiver fatores de risco que leva a risco de fratura por fragilidade, o tratamento tem que ser feito, tem que começar, tá? Tem que iniciar uma abordagem geral desse paciente. Fora isso, a gente tem uma ferramenta no nosso consultório, nós como médicos, que nos ajuda a calcular esse risco, o risco de fratura maior, ou seja, no quadril, na vértebra. Além disso, o médico conta com uma ferramenta que nos ajuda a calcular o risco de fratura em 10 anos, fratura maior, ou seja, no quadril, no húmero, no fêmur, no punho. Essas fraturas maiores devem acontecer em 10 anos. Então, é muito importante, o médico vai colocar lá os dados do paciente, o que o paciente falar, dos seus antecedentes, dos seus hábitos de vida, e vai fazer esse cálculo e vai conseguir conversar com você. O diagnóstico, então, de osteoporose é feito com aqueles exames que já conversamos, a DEXA e a densitometria óssea. A osteoporose, então, é um resultado que ele descore menor que menos 2.5, tá? Mas como eu já falei, mesmo com diminuição da massa óssea sem ser osteoporose, tem que começar a abordagem. E qual que é essa abordagem? Qual que é o tratamento? Então, primeiro, as mudanças comportamentais. Quais mudanças comportamentais? Pacientes precisam fazer exercício, mas não é qualquer exercício. Tem que ser um exercício orientado pelo médico. O médico vai avaliar qual que é o seu estado físico para conseguir orientar o melhor exercício, para evitar complicações, tá? Uma nutrição adequada. A alimentação é muito importante.
na formação do osso. Então, o paciente precisa ingerir a quantidade necessária de cálcio para conseguir manter seus ossos fortes, né? E os derivados do leite, geralmente, é o que a gente orienta, mas tem outros alimentos que a gente também pode orientar para quem não consome leite. Parar de fumar, parar de beber e não abusar muito de café. O cálcio, ele pode ser orientado na dieta, que na verdade é o ideal, ou ele também pode ser dado em comprimido. A gente tem algumas contraindicações de alguns comprimidos, por isso que a gente precisa fazer alguns exames médicos laboratoriais antes para orientar um ou outro tipo de cálcio, de comprimido, para não fazer mal para o paciente. Reposição da vitamina D. O paciente precisa tomar sol e, se for necessário, na maioria dos casos, a gente faz reposição também, comprimido ou gotinha de vitamina D. E existe um tratamento específico, que são os medicamentos que a gente dá para específicos para osteoporose. Então, existe a família, que é mais comum, os antirreabsortivos. Eles são medicamentos que ajudam o osso não ficar tão fraco. E existe um tratamento específico, tratamento que a gente dá para osteoporose. Existem vários, mas os mais comuns são os bifosfonados, mas existe terapia hormonal e outros medicamentos. Tá? Então, o médico vai avaliar especificamente o seu caso. E é muito importante também focar, nós como médicos, como profissionais da saúde, focar também na prevenção do risco de quedas. Pacientes que já são mais debilitados, que têm mais, uma idade mais avançada ou que têm sequelas de AVC, que paciente que tem Parkinson, paciente que não enxerga muito bem, eles têm maior risco de cair. Então, a gente tem que avaliar também esse risco para evitar as quedas. Evitando as quedas, a gente pode evitar algumas fraturas, principalmente as que acontecem nesse contexto. E você, que está assistindo esse vídeo, escreva lá nos comentários, fisiatra, dois pontos, e o que você está achando, e se você cuida de um idoso, e se tem interesse em aprender mais sobre o que acontece nos idosos. Vamos continuar agora. Já falamos sobre a osteoporose, que é um das doenças osteomusculares bem comuns. A gente vai falar agora sobre as artrites. As artrites é um termo utilizado para várias doenças, vários processos que afetam as articulações. Elas produzem geralmente inchaço e dor nas juntas das articulações. Existem muitos tipos de artrites. Mas, de forma geral, elas causam esses sintomas e podem afetar diferentes pessoas, não unicamente as pessoas idosas, né? Então, vamos classificar as artrites em dois grandes grupos, as inflamatórias e as degenerativas. As inflamatórias é um capítulo à parte, tá? Artrite inflamatória é um tipo de artrite em que o sistema imunológico ataca as articulações. As próprias células que a gente tem saudáveis no corpo são atacadas pelo próprio corpo e provoca inflamações. Existem basicamente três tipos de artrite inflamatória: artrite reumatoide, lupus eritematoso sistêmico e artrite psoriática. Esse, como eu falei, é um capítulo à parte, tá? Então eu vou focar mais no segundo grupo, que é a osteoartrite ou artrite degenerativa. É uma artrite que acontece decorrente de um desgaste da cartilagem. Cartilagem é um tecido que recobre as articulações e protege a articulação, protege do atrito entre os ossos. Tá? Esse desgaste é muito mais comum nas pessoas que envelhecem, né? Como um processo natural. Nesse processo degenerativo acontecem algumas coisas, algumas mudanças na articulação. Então, diminui o espaço articular entre os ossos. Os ossos, se a articulação era dessa forma, ele pode ficar mais juntinho, os ossos, e pode causar aquele atrito, aquela dor, aquele inchaço, tá? Pode também acontecer deformar os osteófitos, que são aqueles chamados popularmente como bico de papagaio, que é a formação de pequenos ossinhos na articulação que levam também os ossos ficarem com mais atrito e com mais dor.
As osteoartrites podem ser primárias ou podem ser secundárias. Primária, quando não tem uma causa específica, geralmente acontece nas pessoas idosas, decorrente da idade, do processo degenerativo. E as secundárias, que geralmente estão associadas a traumas prévios ou alteração, deformidades já próprias da pessoa, que levam a piorar esse desgaste articular. E ou algumas outras doenças do metabolismo, tá? Quais são os fatores de risco para as artrites? Então, de novo, a idade avançada, ser mulher, obesidade ou sobrepeso, esforços físicos repetitivos, então pacientes que sobrecarregam as articulações ou que sobrecarregaram quando eram mais novos, que fizeram esporte, que fizeram... tiveram vários traumas, praticaram uma atividade física ou esporte bem que provocava lesões, podem ter mais risco de ter artrite, principalmente artrose degenerativa, né? E algumas doenças metabólicas ou endocrinológicas também podem formar. E quais são os sintomas, então, das artrites? Embora existam vários tipos de artrites, de forma geral, os pacientes reclamam de dor nas articulações, de rigidez, principalmente de manhã, ou nos casos da artrite, por exemplo, artrite degenerativa do quadril, o paciente fica muito tempo sentado e vai levantar, é ali que tem mais dor. O paciente tem diminuição da amplitude de movimento, então o osso é mais difícil, a articulação é mais difícil de mexer. Pode acontecer também, dependendo do tipo de artrite, presença de vermelhidão nas articulações, calor ou inclusive outros sintomas sistêmicos, febre ou alteração em outros órgãos, principalmente nas artrites inflamatórias. Se você então tem esses sintomas, tem uma dor na articulação, procure seu médico de confiança, que ele vai fazer uma história clínica detalhada do seu estado físico, de quando começaram os sintomas, de se as dores, os sintomas melhoram ou pioram com a atividade física, se há alterações, se há histórico de doenças articulares na família, entre outras perguntas. Aí o médico, então, vai solicitar alguns exames, como exames laboratoriais e alguns exames de imagem para avaliar melhor aquelas articulações. Vai ver também qual que é o seu estado funcional, né? E se precisa de alguma ajuda para te auxiliar no dia a dia. O tratamento, então, o objetivo principal é melhorar a dor e, dessa forma, melhorar a qualidade de vida. E conforme o diagnóstico, o tratamento vai ser específico para cada tipo de artrite, melhorando a dor. A gente tem também que orientar as mudanças comportamentais. Então, exercício físico sempre orientado por um profissional de saúde. Alimentação adequada, perder peso, melhora do sono, da qualidade do sono e da posição para dormir, evitar ficar em uma posição por muito tempo, evitar de sobrecarregar as articulações com movimentos repetitivos, inadequados, tá? Fisioterapia muitas vezes é necessária, é indicada. O médico também, o médico fisiatra, pode também indicar órteses, ou meios auxiliares de locomoção. Órteses são aqueles dispositivos externos, como por exemplo aquelas telinhas, para evitar, para melhorar a dor ou inclusive para facilitar alguns movimentos. E meios auxiliares de locomoção quando o paciente precisa, para evitar quedas. Bengalas, andadores, cadeira de rodas, dependendo do caso. Alguns procedimentos intraarticulares, colocando alguns medicamentos, são necessários, são indicados nos pacientes que têm, por exemplo, osteoartrite. E aí, a artrite tem cura? Então, a maioria dos tipos de artrite é crônica, né? Mas com o tratamento adequado, ela pode ficar em remissão, ela pode ficar controlada, a dor pode ficar controlada. Por isso que é muito importante seguir as orientações médicas e fazer aquelas mudanças de hábitos de vida.
E para finalizar, então, esses problemas de osteomusculares, mesmo nos idosos, a gente vai falar rapidamente sobre os problemas na coluna. Então, a coluna é uma estrutura bem complexa. Ela está constituída por vários ossos, que são aquelas vértebras, né? Que são divididas em quatro regiões: cervical, torácica, lombar e sacra, tá? Entre essas vértebras, a gente tem discos intervertebrais, que são os tecidos fibrocartilaginosos, que juntam as articulações, mas não deixa o osso bater com o outro, né? A vértebra bater com a outra. Ela dá estabilidade, mas também permite certo movimento e absorve os choques. Então, elas meio que amortecem os movimentos, quando a gente pula, quando a gente corre, amortecem esses movimentos. Quando acontece o envelhecimento, esses discos podem ficar desidratados, podem ficar mais magrinhos, e inclusive pode ser uma das causas de diminuição da altura das pessoas de mais idade, né, das pessoas idosas. Outra estrutura são os ligamentos. Os ligamentos são umas tirinhas que juntam as vértebras, né? Juntam os ossos e que dá estabilidade à coluna vertebral. E as outras estruturas são os músculos, que podem ser profundos ou podem ser superficiais ali, que estão perto da coluna vertebral, que ajudam a proteger, fazer a manutenção da postura e permitir a movimentação, tá? E dentro dessa grande estrutura a gente tem a medula vertebral, que é outro capítulo também à parte. Então, por esses desgastes, essas alterações degenerativas serem tão comuns nas pessoas idosas, é muito frequente das pessoas procurar o médico porque viu no, na tomografia, ou na ressonância, ou no raio-x, bico de papagaio, hérnia de disco, etc. Porém, é muito importante a gente saber que 95% das pessoas idosas vão ter alterações nas imagens. Então, vão ter problemas nos discos, nas imagens, ou doenças ali nas articulações, mas isso não necessariamente vai ser ou vai causar dor, tá? Às vezes, a dor que a pessoa está sentindo não é decorrente daquela alteração. Por isso que é muito importante ir no médico, ser avaliado. O médico vai coletar sua história clínica, vai te avaliar, vai fazer o exame físico e, se necessário, vai solicitar alguns outros exames para completar aquela investigação. Então, para concluir esse grande tema, vamos lembrar então que a idade vai levar à diminuição da massa do osso, vai levar a desgaste das articulações, dos tendões, dos ligamentos, dos discos intervertebrais, que sempre é necessária uma avaliação médica para identificar esses fatores que aumentam o risco de ter fraturas por fragilidade, e que vai avaliar a dor, sendo ela articular ou dor na coluna, e que, apesar das imagens e das doenças serem as mesmas, o paciente é único. Então, o médico vai ter que avaliar independentemente cada paciente individualmente para dar o melhor tratamento, o tratamento mais adequado para essa pessoa. Se você gostou, se você conhece alguém que possa se interessar pelo tema, envie esse link e dê aquele like.